estamos aqui pro segundo pedal Dia da Mulher, 155 meninas, pedal exclusivo feminino. Nunca teve na região um pedal só para as meninas. Hoje o dia é nosso. Mulherada subindo, vocês estão demais, hein? Que isso, moçada? Gente linda, estamos aqui pro segundo pedal Dia da Mulher, tudo preparado com o maior carinho. Hoje eu faço parte da organização e a gente tá com muita alegria recebendo hoje aqui 155 meninas, pedal exclusivo feminino. Nunca teve na região um pedal só para as meninas, hoje o dia é nosso. Olha que lindo. Estamos aí desde ontem à noite preparando tudo. Olha a Márcia ali. E graças a Deus deu tudo certo. Tempo chuvoso, moçada. Tivemos que alterar o percurso pro plano C. Vamos fazer um percurso único devido à chuva. Caiu muita água essa noite. Mas tá valendo. O importante é confraternizar. E aproveitar. Tem muito brinde. Vou mostrar pra vocês. Olha o que é brinde. É brinde que não acaba mais. E olha o café da manhã. Vamos lá. As meninas aqui entregando os kits, tudo certo por aí? Tomando um cafezinho, a Fer dando um trato na Angel. Olha aqui. É nóis. Top da galáxia. Tá bonito demais, mulherada. Top, bora, partiu. Olha isso, gente. E aí, Johnny? Hoje é os meninos que estão servindo a gente. Ei, fala sério. Olha que top. Tudo preparado com o maior carinho, gente. Ai, gente, subidinha do Patrimônio Regina. É bom para esquentar, é bom para engrossar as pernas. Cada um com seus limites. Cansou, para, descansa, sobe mais um pouquinho. Se precisar, para de novo. Descansa de novo. E a hora que vem já chegou. Olha que bonito, gente. Só os pontinhos coloridos. Ó, a mulherada aflorando a brutalidade, hein? Ai, ai, que coisa boa. Deus é bom demais. Lindo de ver. E hoje os meninos cuidando da gente com todo carinho. Os meninos do suporte, os meninos do apoio, da hidratação. Hoje é o nosso dia de princesa, hein? Que coisa legal. Nós merecemos. Como diz o ditado das figurinhas do WhatsApp. Mas é top. O resto é sutiã. Vamos que vamos, moçada. Olha lá a nossa hidratação. Passando Vital Bike, sempre presente. A galerinha do Fecha, vamos lá. Bora descer a cegonha, meninas. Gente, vai vendo.
Flávio, o que está acontecendo? Não, né? O Flávio, você vai correr a cegonha inteira. Olha só, Flávio é nosso apoio, tá aproveitando para fazer o duatlo dele. Você quer nadar, Flávio? Tem umas poças aí também. Ai, gente, tem de tudo nesse pedal. Sabe de uma coisa? Esses meninos foram os escolhidos para cuidar da gente, né, Flávio? Escolhidos a dedo para cuidar da gente, vai vendo. Depois a gente compensa eles na Heineken. Super leão da montanha, minha gente. Aproveitando para treinar. Ninguém quer ser feio, não. Olha lá as meninas, guerreiras. Ninguém tá com olheira aí, não, né? Ninguém nem dormiu essa noite. Gente, começou uma garoinha. Olha os meus óculos. Bem fininha. Tá bom demais. Ixi, estamos na metade. Entrada da cegonha, moçada. Vamos descer a serrinha e subir. A minha vai estar lá embaixo esperando a gente. Deixa eu enxugar vocês. Bora, Silvinho. Olha a bruta aí, gente. Uhul! Fala, sai da frente, Beth. Tá atrapalhando. Tá caindo a média. Vamos descer a cegonha, moçada? Uhul! Bora! Mulherada subindo, vocês estão demais, hein? Que isso, moçada? Olha lá, meninas! Aê! As meninas não estão perdendo tempo, não! Uhul! Coisa linda! Olha lá a Rafinha esperando a gente! Aí, minhas brutas! Chegamos! Perdeu a teta! Você não vai dar uma teta pra nós? Olha, tem bis, minha gente, bis! Olha o Rafinha encantando as meninas! É isso aí! Cadê o sorriso? E aí, barbicho? Arrumamos o serviço pra você hoje? Top, moçada! Vamos comer! Tocando os cachorros! Olha lá o nosso apoio, gente, olha lá! Vai lá, Janine, mostra como é que coloca uma corrente no lugar! Uhul! Vocês viram? Vai ter que pôr na câmera lenta, é rápido demais, é muita brutalidade! Gente, olha a cor! Que lindo! Aí, meninas! Estamos chegando! Estamos chegando, gente! Tá acabando, moçada! Ah, cadê, cadê, cadê? 31 km. Acho que mais uns 4 já termina. Top da galáxia! Galera bruta! Bora, bora, bora! Vamos ter muito brinde! Valendo aqui, gente, uma cortesia da Cristina Ramos, revendedora Natura, gente! Parabéns! Abandone jamais, não me abandone.
semana, gente linda. Finalizando aqui o segundo pedal Dia da Mulher. Dia incrível, muita alegria. Foi muito legal encontrar os amigos. Mulherada bonita, olha, show. Que venha o próximo 10 de março de 2024, se Deus quiser. E a galera tá lá, ó. Os fins de festa não vão embora. Não deixa o cantor parar, já tocou umas 50 saideiras já. Valeu, gente. Obrigado, obrigado, obrigado de coração. Quem gostou, dá um joinha. Beijo, beijo, beijo. Fui.